é do interesse da União Europeia e do Mercosul fazer um acordo em que se apresenta propostas, um acordo comercial entre a União Europeia e o Mercosul. É do interesse do Mercosul apresentar agora as propostas e é prioridade do Mercosul este ano de 2015 fazer o acordo entre Mercosul e União Europeia. Isso significa que nós iremos apresentar as nossas propostas assim que se marque a data, porque tem de ser simultânea a apresentação. Por que que tem de ser simultânea? Porque ambas as regiões, elas têm a mesma soberania. Então, nós apresentamos uma proposta, eles apresentam uma proposta. E a partir das duas propostas apresentadas, se faz o acordo. Não, mas nós vamos propor que seja o mais cedo possível. Sabe por quê? Porque é muito importante, eu acho, tanto num quadro em que todas as lideranças europeias, afirmam sempre que uma das questões importantes nesse momento, porque o mundo passa em que é o momento de crise, de redução do comércio, abrir as negociações e ampliar o espectro das transações comerciais. Todo mundo diz isso. Meu querido, as velocidades diferentes estão previstas internamente em todos os acordos e vai ser cumprido da mesma forma. As velocidades diferentes vão ocorrer dentro da União Europeia e dentro do Mercosul. Porque os países na União Europeia também não adotam a mesma velocidade, porque cada realidade é uma. Então, esse é um princípio. O princípio das velocidades diferentes é um princípio adotado. A gente espera que todos possam apresentar sua proposta. Mas não há nenhum problema se alguém não apresentar imediatamente. Nós estamos construindo essa apresentação para ser a mais rápida possível. No caso do BIC, deixa eu falar da BIC. Não sei, querido, eu não sei. Eu ainda não estou acompanhando isso, isso você tem de acompanhar sistematicamente, porque a cada hora, a cada minuto. Né? Não, eu quero falar sobre o Banco dos BRICS. Ele perguntou, é esse que você quer saber? O Banco dos BRICS. Eu espero que se vote, espero. Sabe por quê? Porque o Banco dos BRICS é algo fundamental. Por quê? Garante acesso a recursos importantes. E o acordo contingente de reservas, ele é uma proteção às variações cambiais. Ele é uma proteção às variações, não só às cambiais, né? Todas as variações internacionais. Ele é um acordo contingente de reservas. Então, o que que ele permite? Ele permite que os países BRICS acessem recursos e estabilizem-se diante de flutuações muito grandes no mercado internacional. Nos últimos anos, você não tem tido esse tipo de variação tão forte. Houve, de fato, ali, se eu não me engano, em julho de 2013, uma bem acentuada. Mas nós, Brasil, não precisamos de recorrer a isso. Agora, é de qualquer jeito um grande, é uma espécie de uma proteção, de um colchão de proteção de reservas. Então, eu espero sim e tenho certeza que haverá todo o interesse por parte dos senhores parlamentares, percebendo do que se trata, sabendo do que se trata, de aprovar algo como isso. E o Senado vai aprovar também as medidas provisórias da ajuste fiscal? Querido, você sabe o que, que a gente não faz? A gente não faz, a gente não faz prognósticos. A gente observa a realidade, tenta criar as condições para que as coisas se deem conforme são as necessidades do país. Por exemplo, 664 e 665, que são as duas medidas provisórias que fundam o ajuste e o PL da desoneração, nós trabalhamos para aprovação. Nós somos um país democrático em que não existe a hipótese do executivo dizer, olha, aprova, viu? O que que se faz? Se dialoga. Então, a gente quer... É justamente isso. Então, eu não posso fazer o prognóstico para você. Eu tenho de respeitar como é que vai se dar a discussão. Eu não sei se vai ter emenda, como é que vai ser. Se você falar o seguinte, presidente, o que, que você quer
Eu quero aprovação. Eu espero aprovação. Por que que eu espero aprovação e quero aprovação? Porque para o Brasil, virar esta página, é fundamental que nós façamos um ajuste. Nós temos de fazer um ajuste porque, desde 2008, quando começou a crise do Lehman Brothers, nós viemos segurando com os recursos do governo brasileiro e impedindo que a crise se alastre pelo país. Segurando emprego, segurando renda, segurando, inclusive, as empresas, para que elas possam ter uma atividade econômica. Como é que nós fizemos isso? Nós fizemos isso dando subsídio ao crédito, expandindo o crédito, desonerando, tirando tributos. Agora, a crise durou uma quantidade de tempo, nós estamos no oitavo ano da crise, no Brasil, na verdade, no sétimo, no mundo, no oitavo. E aí, o que que acontece, gente? Acontece que tem um limite, agora nós temos de recompor as nossas contas fiscais para poder prosseguir. Como é que a gente recompõe as contas fiscais? Com essas três, com essas duas MPs e com o PL da desoneração. Além disso, o governo fará, na sexta-feira, fará um anúncio sobre o seu contingenciamento. Por quê? Tem gente que acha que o contingenciamento do governo vai ser pequeno. Não vai, vai ser um contingenciamento, e aí eu dou o conceito, não o número. Não grande, tão grande que não seja necessário, nem tão pequeno que não seja efetivo, que não provoque nada. Ele tem de ser absolutamente adequado. Nenhum contingenciamento paralisa o governo. O governo gasta menos em algumas coisas. É isso que acontece. É como numa casa. As pessoas que nos escutam entendem. Quando uma pessoa faz economia, ela não paralisa a casa, né? Ela faz economia. O que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma boa economia para que o país possa crescer e possa ter sustentabilidade no crescimento. Eu gostaria de dizer para vocês que nós, hoje, estamos num momento muito especial. Nós precisamos dessa aprovação. Então, sempre que me perguntarem, prognóstico eu não posso fazer, porque se eu fizesse prognóstico, né, eu podia fazer prognóstico de quem ia ganhar o jogo de futebol, não consigo, se ia chover ou se não ia, eu não consigo. Óbvio, e você acha que nós fazemos o quê? Sempre negociamos. O senador Lindenberg pediu a cabeça do ministro petista. Meu querido, este país, vou repetir para vocês, eu acho fantástico esse banco. Este é um país democrático, as pessoas podem pensar diferentes dentro dos partidos, de todos os partidos. Você vê pessoas pensando diferentes. Eu não tenho a mesma posição em relação ao Joaquim Levy do senador. O Joaquim Levy é da minha confiança, fica no governo. Agora, ele me perguntou uma coisa, ele me perguntou as concessões que estão chegando. Tá chegando. As concessões, no dia 9, nós iremos lançar as concessões. 9 de junho.